Eu sou a Mila e esse é o meu pet mágico Morphle. E ele pode morfar em tudo que eu quiser. Teremos que tomar muito cuidado com isso. Essa é minha grande caixa de monstros assustadores. Ah, não! Tenho que ligar para a polícia! Alô? Oi! Alguns dos meus monstros assustadores escaparam. Eu estou a caminho. Morphle, eu quero brincar! Os monstros estão com medo de você. Você é muito assustador. Morphle, dá medo? Os monstros estão com medo, mas eu não. Morphle, eu acho você muito fofo. Não é legal assustar as pessoas, monstro. Morphle! Ah, socorro! Morphle! Morphe! De volta pra você mesmo! Morphle, não, monstro real! Hã? Morphle! Os monstros da loja de pets mágicos estão assustando todo mundo! Mas o Morphle não é um monstro de verdade! Os monstros de verdade, parem de assustar as pessoas, monstros! Não me assuste desse jeito! Os monstros estão com medo do Morphle. Você é mais assustador que monstros. Não precisam ter medo do Morphle. Ele é meu amigo e, na verdade, ele é muito fofo e carinhoso. Aqui, faz carinho nele. Mas não é legal ser assustado. Não é, monstros? Viu só? Vocês não devem assustar os outros. Os monstros podiam ajudar as pessoas a não terem medo de coisas assustadoras. É, assim como eu ajudei vocês a não terem medo do Morphle. Eu tenho medo de médico. O monstro não tem medo do médico. Você também não precisa ter. Eu tenho medo de andar de bicicleta. monstro vai te ajudar a não ter medo. Morphle, eu tenho medo de escuro. Morphle, medo também. Mas nossos amigos monstros não vão deixar a gente ter medo.